Estamos ao vivo, meu parceiro! Vamos lá, que a live hoje vai ser pancada. Essa live hoje promete. Deixa eu ligar a luz aqui. Ô Valério, salve o Valério! Vamos lá, que hoje eu tô raios, rapaz! Hoje eu estou em raios. A gente vai começar essa live aqui, mostre aí! Vamos lá, deixa eu chamar a nossa convidada aqui de hoje. Que a história dessa guerreira aqui, você não tá entendendo. A história dessa guerreira também é incrível. Vamos chamar a Diane aqui. E logo, deixa eu ver aqui, chamando a Diane. Vai entrar aqui também um aviso de ao vivo aqui no Instagram. Infelizmente eu não consegui estar com o celular da minha irmã. Olá, Diane, vamos convidar aqui a guerreira. Quem sabe passando aqui a Diane. Deixa eu ver aqui. Deixo mais forte, deixo mais fraco. Que hoje eu tô com a camiseta da. E aí, Diane? Tudo jóia? Bem demais, guerreira. Como é que foi aí o Natal? Comeu muito? Continuou treinando? Não, comi nada. Comi muito, comi nada. Tem essa comigo não, que é porque é Natal. Porque eu tô ajeitando aqui esse ring light, porque o ring light resolveu quebrar logo hoje. Pronto. Não, eu também aqui. É pra você ver. A live hoje vai ser tão insana que até as luzes estão quebrando. Eu vim aqui pronto, ó. Vim com a camiseta da Raios. Pronto pra estourar aqui as luzes, tudo de Goiânia, de Goiás. Ah. Isso é em Salvador. Se é de Goiânia, é Matheus. Sou de Goiânia. Ah, que exatamente, massa. Vou acenar aqui pra galera que tá entrando, que a gente vai rolar essa live aqui. E ó, a história dessa guerreira vocês não perdem por esperar. Tá. A gente vai começar essa live aqui. É aquele menino, gente, que vocês ficaram me perguntando se entraram em Pablo Massal, se ele conseguiu entrar, que ficou malhando lá no meio do negócio, que eu achei que era teatro, inclusive, no início, sabia? Quando eu cheguei, eu falei, rapaz, esse Pablo Massal é esperto, ele já botou o menino pra ficar malhando aqui, pra já o negócio já começa desde aqui. Eu achei que era... você acredita? Aqui, né? Rapaz do céu! Que não é maçã, não, aqui é viva sinceramente. É a hashtag que eu promovo hoje. E você deu na telha, vamos fazer. Você não conseguiu entrar. Eu entrei no Ebulição, você acredita? Ai, que massa! Que legal. Exatamente. Que legal. Será que a gente já pode começar essa história? Primeiro, vamos apresentar aqui, depois a gente conta essas histórias Bora. Mirabolantes aí. Bora. Mas vamos lá, vou passar a voz aí pra você, Diane, se apresenta aí pra galera. Eu já vou convidar a galera aqui também do meu Instagram. Massa, vou botar também aqui as... Vou chamar o povo pra entrar aqui nessa live. Essa live aqui, ó, vou fazer a chamada. Vou também chamar aqui o povo. Aperta você também que tá chegando. Ó, somos 5 pessoas. Eu falo, ó, eu não começo live antes de bater 5 pessoas. Como já batemos, já vamos destruir aqui na live. Já podemos começar, né? Então, ótimo. Podemos começar. Chamando aqui, chamando geral. Que a mensagem que será passada hoje veio direto da fonte. Veio. Só sempre vem dele, né? Não tem jeito, só vem dessa fonte. Não, não vem de outro lugar. E Matheus me perguntou, Renatinha tá até aí, entrou aqui agora. É minha parceirona. E ele perguntou pra mim hoje, Renata. E aí, Diane, como é que você funciona? Vai no flow? Quer que faça um roteiro? Eu falei, ó, eu só vou no flow. Se você quiser fazer esse roteiro, você faz. É isso aí. Tá tudo certo. Mas eu não faço roteiro, eu vou no flow de verdade. Ela me conhece, ela vem com os roteiros já tudo pronto, tudo organizado. Vamos pra live. Eu sou Diane. Eu sou daqui de Salvador, conheci Matheus lá no, na fila do Metro IP. E aí eu falei, uau, você tem quantos anos? Eu, 19 anos. 19, né? Eu lembrava que era bem novinho assim, 19 anos. Eu já quis cortar meus pulsos lá mesmo na fila, né? Um menino de 19 anos já tá aqui. No meio da fila, se expondo, fazendo e acontecendo. Eu com 19, jamais eu teria coragem de um negócio daquele. Eu com 39, eu acho que eu também não teria coragem. Mas você tem uma consciência hoje, você sabe quem você é. Que bom que você conseguiu ativar essa sua identidade tão novo. E eu, inclusive, falei isso pra você. Que bom que aos 19 anos você consegue ter essa consciência, porque tem um monte de adolescente, tem um monte de menino da sua idade que não tem ideia do que tá fazendo aqui. Não tem a menor ideia. Então, venha, resgate essa galera aí, mostre pra eles, sim,
que pode fazer diferente, que não desista dos seus sonhos, que tenha determinação, vá lá e corra atrás do que realmente você deseja, que você acredita. E você não tem vergonha, você estava lá no meio da live de um monte de gente, sem camisa, e nem aí para ninguém, porque você sabia o que você queria. E aí você conseguiu entrar na ebulição, que foi incrível também, eu tenho certeza disso. Exatamente. Bom, eu vou contar um pouquinho dessa história aí, aguentem um pouquinho, mas primeiro eu vou me apresentar aqui para quem não me conhece, quem vem aí da Diane também. Meu nome é Matheus Henrique, sou mais conhecido pelo meu apelido, meu branding, né, que hoje eu vou ter essa... Com essa, vou te falar a verdade, é um trabalho que eu vou ter que fazer para tirar esse brand meu de Titica, que é meu apelido, para construir um brand muito mais poderoso, que é através do meu nome, Matheus. Dá para construir um brand muito mais poderoso do que um Titica apenas, né? Isso as pessoas vêm falando na minha cabeça, vêm martelando isso, e eu falei assim, cara, vou ter que aceitar. E já estava sendo natural isso, porque os ambientes que eu estava indo, que eu estava proporcionando, as pessoas já falavam isso para mim, falavam, cara, você não tem que ser mais Titica, você tem que ser o Matheus, você tem que ser o General de Deus. O meu Instagram é Matheus_Gdeus, e as pessoas falam assim, cara, dá para construir um branding poderosíssimo com esse nome seu, e você tá usando um Titica aí, cara. Você tá estragando essa história sua. E o Titica foi o quê? Me conte de onde veio esse Titica. Então, esse Titica aqui, vamos lá contar essa história também. Esse apelido meu tem 11 anos já. É um apelido que surgiu na minha escola, quando eu entrei no quarto ano. Eu entrei aqui nessa escola, que inclusive eu tô morando aqui pertinho agora. É o Centro Educacional Sesc Cidadania, que de fato é uma escola que mudou também o meu caráter, me transformou como pessoa. E lá no quarto ano, cara, eu não podia xingar. Esse foi o princípio de tudo. Minha mãe não gostava que eu xingasse. E eu falei assim, cara, o que eu vou bolar para não xingar? Eu falei, vou falar Titica, né? Titica para cá, Titica para lá, e ia xingando. E um amigo meu falou assim, cara, vou te chamar de Titica. E acabou que pegou. Foram 11 anos, hoje completou, acho que vai bater 12 anos já com esse apelido, mas hoje eu vou mudar, né? Claro que as pessoas que estão comigo desde o princípio nunca vão esquecer esse apelido, porque de fato, por onde eu passei, as pessoas lembram quem foi o Titica, o louco do handball, o louco do IP também, por todos os lugares eu deixei a minha marca. E é exatamente isso que a gente tem que fazer e veio fazer aqui na Terra. A gente não veio aqui só para contar histórias, a gente veio aqui para transformar quem está assistindo essa live também. Com certeza. Porque nós viemos aqui para deixar o nosso legado. O nosso legado é o quê? Por onde a gente passa, as pessoas têm que lembrar ou de você, ou da sua história, ou do que você promoveu para essas pessoas. Um encontro com Deus, um encontro não só com pessoas, não só network, não só conexões, porque a gente fala muito além disso. Mas exatamente isso que eu construí com o meu apelido. Só que hoje está sendo uma batalha para mim. Pensa desconstruir um apelido de 11, 12 anos. Eu queria, para mim, eu vou falar a verdade, para mim não importava. Eu ia levar esse apelido para a faculdade, para o profissional. Ia levar para o resto da vida. Mas a gente tem que saber também que tem coisas que convém e não convém. E vou falar a verdade. Se as pessoas quiserem me chamar de Titica, eu vou estar aqui do mesmo jeito que eu sou com o Matheus. Foi só uma carapaça que se revestiu, né? Mas o tema nosso da live aqui hoje é educação corporal. E o meu apelido também foi construído muito na educação corporal. Por quê? O handball, eu fui atleta de handball durante 5 anos. Uau! E essa... Exatamente. Esse foi o último ano, né, que eu ia falar assim, cara, vou, entre aspas, encerrar minha carreira aqui. Porque eu já estou mais priorizando para calistenia, que foi o que a Diane viu lá na fila. Que calistenia, para você que não conhece, é qualquer tipo de exercício físico que você faça com peso do corpo. Então, eu já estou tendenciando, porque queima no meu coração hoje ensinar pessoas através da calistenia. Não que o handball tenha sido algo que eu vou esquecer e deixar para trás nunca, porque a educação corporal como um todo, ela transforma a vida de pessoas, e a gente vai abordar isso na live hoje. Mas para encerrar aqui, para eu já passar a fala aqui para a Diane, o meu apelido foi construído em todo esse ramo de handball, de escola, de titi, que são 11 anos. Eu saí da minha escola com professor, com coordenador, com todo mundo chamando eu de Titica. Ninguém sabia que era Matheus.
Ia na reunião de coordenadores lá, reunião que tinha no final do ano para saber as notas, minha avó falava: "Não, vim aqui saber as notas do Matheus". Aí o povo fala: "Quem que é Matheus?" "Ah, o Titica, esse sim", tudo mais. As pessoas falavam, né? Porque lembra, pega, querendo ou não, pega, mas é um brand que está sendo construído por trás de Sim, com tudo, né? Não, certeza. João? É, mas às vezes a gente tem que ter cuidado, né, com esses brands, porque para não nos identificarmos com algo que nós não somos. E aí eu vou contar agora a minha história. Eu também fui atleta de ginástica olímpica há muitos anos, até os meus sexta série, há quantos anos, gente? 12 anos, eu acho. Pra galera do 12. Matheus aí, eu tenho 39, então são 20 anos a mais do Matheus. Duas décadas a mais, oh meu Deus do céu. Duas décadas E, de tempo, pois é, senhor. e eu fui atleta de ginástica olímpica, né, durante muitos anos também, eu acho que uns 5, 6 anos. E era o esporte que eu amava, então eu parava tudo só pra treinar ginástica olímpica. Aí na sexta série eu perdi de ano, porque eu só queria saber de treinar ginástica olímpica. E o castigo de minha mãe, infelizmente, não tinha o... Eu acho que foi uma forma que ela encontrou, na verdade, que tá tudo certo. Ela me tirou da ginástica olímpica, porque eu mudei de escola. Nesse que eu mudei de escola, eu tive um apelido, eu era muito, muito magra. E aí meu apelido começou a ser Carcaça de Galinha. Aqui em Salvador tinha uma banda na época, eu tinha 13 anos já, aí com 13 anos. Aqui em Salvador tinha uma banda na época que cantava uma música. E por isso que o apelido veio dessa música, Carcaça de Galinha. Então só tem osso, costela e pescoço, só tem osso, olha, olha a carca, assim. E fazia uma roda e me colocava no meio. E aí, uai, o ring light caindo. Opa, E deixa eu até aí, abrir isso aqui também para tomar um ventinho. esse brand mais conhecido como bullying, no meu caso, não foi legal. Bullying. Não foi legal. Nesse caso, para mim, realmente não foi legal. Isso me trouxe muitas marcas durante a minha adolescência, né? E até eu acho que a partir daí começou a vir muitos. Tá meio torta a câmera, não, né? Ou tá ok aí? A sua tá ok, tô tranquilo. Tá. Deixa eu ver aqui a minha também. Pronto. A partir desse apelido, desse Carcaça de Galinha, só me conheciam como Carcaça de Galinha, abriam o negócio da escola, então eu lembro muito disso. E não foi legal para mim, porque me trouxeram marcas. Claro, a partir desse nome, eu comecei a focar ainda mais na atividade física. Falar, eu agora não vou mais ser magra. Então, com 15 anos, eu comecei a ter um estilo de vida saudável. Eu comecei a fazer musculação com 14 anos, eu tenho 39, nunca mais parei. Então, eu fui morar Parou. fora duas vezes. Primeira coisa que eu faço quando eu chego num lugar é procurar uma academia, tem academia, fazer alguma coisa. Então, lá no Método IP, primeira coisa que eu fiz quando acordei foi ir para a academia do hotel. Então, eu não me vejo um dia sem fazer. Pandemia todos os dias. Então, faz parte hoje da minha rotina, faz parte do meu dia a dia. Então, o apelido trouxe esse lado positivo. Mas trouxeram marcas que só depois eu consegui desconstruir as crenças limitantes que esse apelido, que esse brand me trouxe. Então, às vezes a gente fica assim, titica, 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 aqui na Bahia é algo pequeno, tipo titica de galinha, uma titiquinha, um titico, entendeu? É muito pequeno e você não é pequeno, né? Exatamente. Exatamente isso. E aqui, vou falar a verdade, o Titica pega até para um lado mais pejorativo, de Titica de galinha mesmo, de merda, de bosta. Só que é no, o meu, a minha função, né, vamos dizer assim, entre aspas, foi desconstruir isso. Por quê? As pessoas não chegavam a mim só pelo apelido. Chegavam muito pelas loucuras que eu fazia. Então, como é que era? Quem que foi o doido que, sei lá, foi buscar a bola em cima do telhado da escola? Que tem umas histórias assim meio cabulosas também na minha escola. Mas aí fala: "Não, é o Titica, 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 é Titica pra lá, Titica pra cá". O nome, o apelido chegavam às pessoas. E essa foi a maneira como eu trabalhei meu branding. Só que, querendo ou não, foi no começo um bullying, né? A gente não tem como tirar essa aspas aí. Eu também já sofri bullying na escola, muito por causa do físico, porque eu tinha muitas espinhas. Era uma pessoa que, sim, entre aspas, na minha época, eu tinha os hormônios à flor da pele. Eu tava no sexto ano. Sexto ano é criança de 11 anos aqui, com cabelo no sovaco, com pelos nas axilas. Então, tudo isso foi formando uma atmosfera para que a minha vida fosse de fato transformada. Só que tudo isso eu tive que arcar. Eu tive que pegar a responsabilidade e falar assim: "Eu não vou fazer disso algo ruim para minha vida. Eu vou fazer com que isso chegue a mais pessoas". E hoje é a Perfeito. história que eu conto. E hoje é a história que eu conto porque
Hoje eu já estou escrevendo o meu primeiro livro. Meu primeiro livro se Uau, eu chama também. O Apelido. Foi desbloqueado também no 12K. E o primeiro livro chama Tenha um Apelido. E o que que eu conto nele? Tem muitas coisas na nossa vida que as pessoas nos impõem e querem nos colocar como algo que de fato machucaria, como um apelido, como bullying, que é algo ruim. Só que a gente tem que fazer disso algo que transforme a nossa vida e a Foi o que vida eu de fiz. outras pessoas. Perfeito. E foi o que a Diane fez também. Vou pedir só um minutinho aqui, Diane, para eu pegar o carregador aqui. Sim, um senhor. segundinho, pode contando a sua história aí pro pessoal Ah. que tá chegando. Ó, deixa eu ver aqui quem tá aqui, ó. Deixa eu ver tudo mais. Mas eu quero que você conte aí a parte sua da... Ó, chegou uma galerinha aqui para me ajudar. Bia, pega meu carregador lá correndo. Quem for chegando aí, boa noite, sejam bem-vindos. Aperta o aviãozinho aí, compartilha essa live com mais pessoas. Olá, Estou com uma chegando pessoa ali. Aqui de 19 anos, gente. Um menino super determinado, focado, elétrico, cheio de coisa boa para contar, de colocar um monte de energia em plena segunda-feira para a gente falar: uau, vamos lá pegar essa energia aí dos 19, que eu não me cansava nunca com 19 anos. Eu vejo hoje o povo de 14 anos, 15 anos, 16 anos, morrendo de preguiça, morrendo de sono, morrendo de cansaço. Falei: meu Deus do céu, com 19 eu nem sei, eu andava de cabeça para baixo, não sabia. Mas aí achava que a gente era hiperativo. Na minha época era tido como hiperatividade e que era um problema. E aí a criança é hiperativa, e aí é hiperativo, e aí é muito hiperativo. E aí o problema é porque é hiperativo. Sendo que essa hiperatividade é algo incrível, né? Sabe, olha, Exatamente. E meus apelidos, assim, depois na outra escola, de pressão. O povo me chamava de pressão, de tanto que eu botava pressão em tudo. Meu apelido era pressão. Aí foram dizendo olha, que não era seu apelido bom. É bom, filho. Eu botava pressão em tudo quanto é tudo. lugar que ia, né? Só que aí me falaram que isso não era bom. Aí começa o povo instalar um monte de drive mental errado em você. E aí Um você monte fica de achando que nossa você cabeça. tem errado, tem uma coisa errada comigo. Tem uma coisa. Aí você vai tirando a pressão que você tinha da vida toda. É puxado. Agora tem que botar pressão de Exatamente. novo. Aí depois a gente descobre Tem que que botar pressão é bom. pressão de novo. E foi uma coisa que eu sofri muito, porque eu sempre fui muito elétrico também. Só que essa foi uma energia que eu desenvolvi durante minha vida também. E eu já vou ligar aqui com a educação corporal, que é o tema da nossa live. Por quê? Todas as vezes você pode fazer a comparação e agora. Você, eu tenho certeza que no seu dia a dia você conhece uma pessoa que treina. Ou treina todos os dias, ou treina, ou já treina há muito tempo, né? E eu quero que você faça essa análise aí. Faz essa análise. Como é a energia de uma pessoa sedentária, que não treina, para uma pessoa que treina todos os dias, tem alimentação regrada? Como é a energia dessa pessoa? Então, eu quero que o pessoal da live aí também responda. A gente não veio aqui para causar discórdia, mas eu quero que você fale assim, ó. Eu conheço aqui, ó, o meu tio é desse jeito, o meu primo é desse jeito. E me fala aí nos comentários, pessoal que tá aí na live, quem que você conhece ou que tem uma energia muito boa porque treina, faz alimentação, ou alguém que tem uma energia muito negativa, que todo lugar que ela vai, ela suga a energia dela, suga a energia de outras pessoas por causa do próprio dia a dia, da rotina Diga, dela. vocês estão rindo, né? Eu tô aqui, eu tava quase dormindo, falando, gente, 9h15. Eu sou uma idosa, né? 9h15, a pessoa já tá no décimo sono. Vi esse menino parecendo que acabou de acordar. Meu amor, passe um café pra mim, porque o rapaz tem 19 anos. Vai ter que... E eu acabei de voltar do meu treino, rapaz. Olha lá, minha esposa é assim, o Ricardo falando. É meu marido. Um menino parece que acordou agora. Agora, eu na sua idade, aí, eu 19 anos, eu saía da faculdade 10 da noite, ia pra academia, com 10 horas da noite. Chegava em casa meia-noite, Ia a treinar. maratona. Ai, meu Deus. Nossa, meu Deus. Tomar café agora. Caramba. Olha lá, digo por mim, quando eu treinava todos os dias, minha disposição era outra. Hoje em dia treino menos dias e não tenho a mesma disposição. Você vê. Olha lá, o pessoal tá rachando o bico aí de rir, né? Eita, povo. É verdade, Gabriele, né? É Gabriele? Eu não tô conseguindo ver Deixa eu direito. ver aqui, ó. A galera aqui. Gente, quem tá entrando agora aí, que são meus seguidores, e viu, diga aí. Tem Matheus em casa com 10 anos. Ricardo era assim, viu? Ricardo era assim, ninguém aguentava. Ele tocava fogo, porque é meu marido, tocava fogo no andar de baixo, botava no aviãozinho, o aviãozinho com fogo ia pro andar de baixo, tocou fogo no andar de baixo. A menina do.
Ele era essa pegada aí também. Mas a gente vai sair da live. É o problema de não ter roteiro é esse. Às vezes a gente deixa fluir, né? Tem aí essa. Junto com o cooperativo dá nisso. A gente vai ficar aqui batendo papo. Depois a gente fala com o Ricardo. Eu vou deixar o Ricardo abrir o Instagram dele, que ele começa a contar as histórias dele. Sim, Matheus. É isso aí. Bora. Da educação corporal. E vamos lá. Vamos agora para uma temática assim que você vai se abraçar com ela. Por quê? A gente falou aqui da questão de energia. E eu, apesar dos meus 19 anos, estar tá no auge aí, com hormônios à flor da pele, já tem um bom tempo que eu sou reconhecido por ser uma pessoa com uma boa energia. Todos os lugares, é igual eu falei aqui, todos os lugares que eu passava, as pessoas lembravam não só do meu nome, como do meu apelido também. E por quê? Por causa da energia que eu passava. Você que está assistindo essa live, você é luz nos lugares que você passa? Você emana Boa. sua energia. Por quê? Boa. Isso eu desde os meus 4, 5 anos de idade. Vamos aqui para a parte que choca muitas pessoas. Eu falo lá no dia que eu encontrei a Diane, eu falei que eu tinha 19 anos e 15 anos de atuação na minha área. Só que as pessoas falam assim: o quê? Isso é impossível. E as pessoas ficam: meu Deus, você está mentindo. Aí as pessoas já criam um bloqueio, né, janelas, né? Falam assim: cara, é impossível, porque não tem como uma pessoa, uma criança de 4, 5 anos de idade, ter noção do que está fazendo. E é exatamente isso que eu quero trabalhar. Por quê? A noção ao quê? O entender do que você está fazendo vem com o tempo, vem com a maturidade. E isso para qualquer caso, para pessoas que têm 30, 40 anos, de entender o passado ou alguma história que na época não fazia sentido, e coisas mesmo que até Deus nos clarifica. Tem muita coisa, tem muitos momentos que a gente passa que a gente não sabe o que fazer, que a gente não sabe como lidar, mas depois vem a clarificação. E foi exatamente essa história minha. Por quê? Eu comecei a desenvolver e ter vivências corporais com meus 4, 5 anos de idade. Uau! E você perguntar isso para uma pessoa é o que vai fazer a diferença, é o que vai fazer alguém, de fato, um profissional da educação física. Para você que é a primeira vez que está me vendo, eu sou o Matheus, o pessoal que está chegando aí da Diane, sou o Matheus, tenho 19 anos e hoje faço o terceiro período de educação física no UFG. Mas isso não é o que tem mais peso aqui, é o que eu falo para as pessoas, o que tem mais peso é a minha vivência, a minha experiência, é a energia que eu passo, porque essa é a função nossa na Terra. A gente tem que aprender coisas e não deixar só guardado aqui na nossa cabeça. A gente tem que espalhar todo esse conhecimento. É Perfeito. aquele ditado, aquela comparação que a gente faz, a analogia do copo d'água. Todos nós somos copo d'água e temos que encher para transbordar. Se Transbordar. a gente ficar, exatamente, se a gente ficar só enchendo a água e bebendo só para a E gente, aí, o vindo para o que corpo vai humano, se a adiantar? gente agora trazer para o corpo humano e fazer a analogia com o corpo humano, 65% do nosso corpo humano é feito de água. E a gente nasce com, eu acho que é 85%, a gente nasce e vai perdendo um pouco da água, né? Com o passar do tempo até ficar 65%. Mas todos os nossos órgãos têm água circulando nele. Então, quando a gente começa a pensar e fala, nós somos água, né? Nós temos a água. A água é um alimento vivo, a água não estraga, a água não apodrece. Por que a água numa garrafa plástica tem validade? Não por causa da água, mas sim pela garrafa. Porque aquela garrafa é plástico, tem algo químico, e por isso ela tem validade. Mas a água em si, ela não tem validade. Se você deixar a água correndo fluente, ela não vai apodrecer. Vai apodrecer se você pegar uma água, parar ela em um lugar, ela vai apodrecer. É a mesma coisa. A gente tem tanta água aqui, quanto mais a gente colocar para dentro, mais a gente vai ter para transbordar. Quando a gente faz analogia dessa do copo, entende o corpo humano, não é para ficar guardada. Não é para deixar, porque vai apodrecer. Vai virar uma mágoa, né? Paulo tá falando hoje, uma mágoa, uma má água, uma água podre dentro de você. Com Bota para certeza. fora para ser renovada, para entrar mais água limpa, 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 e vai entrando e vai botando para fora. E vai contando ao povo, vai falando sua experiência, vai colocando sua energia, não deixa que o medo. Gente, quando eu vi, eu juro por Deus, naquela fila que eu soltei, eu fiz, rapaz, esse Pablo Marçal é inteligente, viu? Já botou um menino aqui para ficar pagando burpee, sem camisa, gritando, jogando coisa para cima. Já para chamar atenção logo aqui no início, é brincadeira, ó, o método IP já começou daqui. Tipo, não tenha vergonha, façam qualquer coisa, sejam vocês mesmos. A identidade está aqui, rapaz, o cara é inteligente. E era verdade, olha só.
E para você ver, hoje eu falo que o meu destravar, o meu método IP foi fora do método IP. Porque fazer todo aquele movimento, querendo ou não, eu usei o meu corpo para estar ali, eu usei minha energia. E é isso que eu quero Muita. falar para Uau. você. O autoconhecimento, como ele é proporcionado através da educação corporal. Eu quero. A Diane vai contar a história dela também, da questão de como o esporte nos ajuda a nos autoconhecer. A Diane já foi atleta também. A Diane vai saber também falar através da história dela, mas a gente tem que entender que a educação corporal, não só esportes, não vamos limitar. É esporte lazer, é esporte profissional, é atleta, é isso, é aquilo. Tudo isso proporciona um autoconhecimento através do quê? Aí que vem a pergunta que eu quero te fazer. Todas as vezes que você estava lá num parque, por exemplo, e viu um pessoal, uma rodinha de pessoas jogando bola, você tinha medo de entrar, você tinha medo de chegar lá e falar, oh, posso jogar com vocês? E como isso ajuda no autoconhecimento? Vamos lá, o primeiro ponto que eu toquei aqui foi a questão da timidez. A pessoa que é tímida, ela não vai ter nem coragem de chegar em uma roda de pessoas que está jogando vôlei e perguntar, posso jogar vôlei com vocês? Mas é tão glorioso, por quê? O esporte lazer, ele tem essa diferenciação e essa ampliação de você estar em qualquer lugar, em um parque, e parece que é um imã. É um imã de energia boa, que pessoas começam a chegar e a roda de vôlei começa a aumentar, e é algo glorioso. E tudo isso vai ajudando ao quê? A você perder a vergonha, a você se conhecer e falar qual que é o meu limite. Eu consigo dar uma manchete? Eu consigo dar um toque? Qual que é o meu limite corporal? E você entendendo o limite do seu corpo, você começa a entender o seu limite aqui, ó. Com Aqui na sua certeza. mente. E eu quero que a Com Diane certeza. conte um pouquinho da história dela, a passagem dela na ginástica e em todos esses anos de treino aí, de 14 anos Não, até hoje, 39 anos. muita força de vontade, muita dedicação, muito desse exatamente, principalmente o CrossFit, porque o CrossFit faz você chegar ao seu limite praticamente em todos os treinos. E a gente trabalha muito, muito, muito essa questão do foco, da mente, de eu me colocar ali e falar, hoje eu vou dar o meu melhor. Então, o autoconhecimento me trouxe muito isso, muito isso. Eu já tinha, como eu já vinha da educação física, eu acho que foi um pouco mais fácil para mim entender o CrossFit. Mas eu lembro que eu participei de um campeonato há 2 anos atrás, e nós fomos campeões regionais aqui de Salvador. Então, foi um grande campeonato, foi na Arena Fonte Nova e tal, foi incrível. E eu falei para as meninas, eu fiz, a gente vai focar, a gente vai ficar em primeiro lugar. Eu não aceito menos do que o primeiro lugar. Nós temos capacidade para isso, vamos dar o nosso melhor. Então, ali você é testado o tempo inteiro. O tempo inteiro. Mas se você não sabe exatamente o que é que você está fazendo ali, se você não tem os porquês respondidos, né? O porquê eu estou aqui, o porquê eu escolhi isso, o que é o meu corpo para mim, que consciência é essa que eu tenho do meu corpo, como é que eu identifico o meu corpo, qual é a importância dele para mim. E eu estava falando hoje, inclusive na loja, lá na Artesanal, eu tenho uma padaria hoje. De alimentos low carb, então eu me alimento bem desde os meus 15 anos, faz parte da minha história. E hoje eu tenho a primeira padaria low carb do Brasil. Ela começou dentro de casa, eu até falei um pouco sobre isso. E hoje nós temos uma loja física. E as meninas estavam perguntando como é a gente conversando e tal. E eu falei para uma delas: por quê? Eu gosto de treinar, mas eu parei. Por quê? Ah, porque eu fiquei triste, porque eu fiquei magoada, porque aí você desconta onde? No seu corpo. Então. O que é o seu corpo para você? Qual a importância desse corpo para você? Porque quando a gente entende que o nosso corpo é uma máquina e que ele está aqui só para fazer a função dele, você deixa de ser controlado por ele. Você deixa de pegar essa mente que te controla, que faz parte do seu cérebro e fala: não, você não vai treinar hoje, hoje você está com preguiça e você se acomoda a isso, porque é difícil muitas vezes você brigar. Mas se você entende que isso é uma máquina e que você pode fazer com ela chegar à potência máxima. Você faz. Se você identifica isso e vem do autoconhecimento, vem da sua ativação da sua identidade. Quando você entende que é você que domina, que é a sua alma que domina e que seu corpo está ali apenas para a morada da sua alma, nada mais do que isso. Então é só uma máquina. Eu preciso de um operador. Quem é que vai operar? Minha alma. Simples assim, não é? Eu não posso estar operando uma máquina sozinha. A máquina não vai operar sozinha, senão vai fazer besteira. E quando você consegue identificar isso, Matheus, ninguém mais lhe para.
Ninguém mais lhe para. E você começa a ter essa consciência corporal, esse corpo, né? Como você colocou, muito além do educação física, além do emagrecimento, que você percebe que você precisa cuidar de algo que não é seu. Porque o corpo não é seu. Foi lhe dado de uma forma incrivelmente perfeita, do jeito que ele precisa ser, para você cumprir o seu propósito aqui. Então tem que cuidar muito, porque não é nem seu. Só que a gente se acha na posse dele e começa a fazer um monte de besteira. E aí come o que não faz sentido pro corpo, deixa ele sedentário, deixa a máquina sem funcionar como ela deveria funcionar. E aí não faz mais nenhum sentido. E aí a gente começa as doenças, começa o sedentarismo, a obesidade, começa tudo a fazer parte de um sistema que não era para fazer. Porque o seu corpo não tá aqui para fazer isso, ele não tá para sofrer dessa forma. Exatamente. E ó, vamos aí, ó, pessoal, somos 7 aqui na live, vamos enviar aqui esses aviãozinhos aqui pra gente bater pelo menos umas 15 pessoas. Eu acho que a gente bateu 10 pessoas, eu vi batendo umas 10 pessoas aí. Mas para todos que entraram agora, eu tô aqui com a Diane, a gente tá falando sobre educação corporal e muito além disso. Igual a Diane tava falando aí sobre a questão do estar muito além do emagrecimento, a consciência corporal. Isso é uma coisa que eu trabalho assim hoje como o meu foco, entre aspas, profissional. Porque o foco da minha vida é outro, é transbordar na vida de outras pessoas, mas o meu foco profissional é a busca pela consciência corporal. O que seria consciência corporal para você que, às vezes, não está sistematizado ou está dentro desse âmbito aí de educação, de treino, de alimentação, tudo isso? A consciência corporal traz o quê? Várias habilidades desenvolvidas em conjunto. Então, você não tem só força. Você não é só um fisiculturista que tem muito músculo para mostrar e pouca flexibilidade, por exemplo. Perfeito. Você é alguém que tem força, não só força explosiva, quanto força isométrica. Força isométrica é a força que você faz parada, que você tem que sustentar um peso. Tem a flexibilidade, mobilidade. Então, são habilidades em conjunto. Então, equilíbrio, tudo isso faz parte. E esportes e várias modalidades demandam isso do seu corpo. O CrossFit é uma modalidade que trabalha resistência, que também é uma habilidade fora do comum. Eu falo, eu da calistenia, se eu for bater de frente com alguém do CrossFit para resistência, meu amigo, eu tô lascado. Se eu não trabalhar resistência, fora, rapaz, não tem como. Essa pergunta, até quantos anos podemos adquirir essa consciência corporal? Até quantos anos podemos adquirir consciência corporal? Cara, isso é magnífico. Por quê? Eu tenho um vídeo que, se vocês que estão assistindo a live quiserem assistir depois também, é um vídeo de um senhor de 88 anos que pratica calistenia. Você vê o movimento, os movimentos que ele faz na barra. Eu vou mandar até para você também. Mas ele não tinha consciência e adquiriu na calistenia? Porque quem não tem a consciência, até quantos anos essa pessoa pode adquirir? Tipo, uma criança que não teve educação física, não fez atividade física e não tem nenhuma consciência corporal. Até quantos anos ainda consegue adquirir essa consciência? Exatamente. A história desse senhor, anos, a gente não pode limitar o ser humano. É o que a gente está falando aqui. Quem sou eu para falar que alguém que tem 70, 80, 90 anos não pode começar? A história desse senhor que eu falei, se eu não me engano, acho que a vida inteira ele não praticava exercício físico, mas ele tinha um trabalho braçal. Ele era, se eu não me engano, mecânico, e ele começou a praticar calistenia com 78 anos. 78 anos. E você que está assistindo essa live aí de 30, 40, 50 anos e acha que está tarde para você começar, cara, o que seria daquele senhor que tem 78 anos e hoje tem, se eu não me engano, 88? O que seria dele se ele deixasse a idade dele limitar ele? Cara, é muito além de idade. A consciência corporal pode ser trabalhada de várias maneiras. Você, em qualquer trabalho que você esteja fazendo, vou falar aqui, ó, ele que era mecânico, ele tinha uma consciência corporal, entre aspas, por estar trabalhando no mecânico, por ser algo... Ele já tinha consciência. E quem não tem nenhuma, como é que adquire? Qual é o primeiro passo para começar? Tipo, não tem nenhuma. E como é que eu faço para começar? Para começar, então vamos lá, ó. Eu vou falar uma coisa aqui que vai esclarecer muita coisa na sua cabeça. É impossível alguém ter zero consciência corporal. Perfeito. Por quê? Porque o seu corpo é uma máquina
que todo dia está trabalhando, independente se você fica 12 horas sentado no, né, em um escritório, em um sofá, trabalhando, você está trabalhando a sua consciência corporal. O caminhar é trabalhar a consciência, porque na caminhada você está tendo o equilíbrio do seu corpo. O seu corpo trabalha naturalmente para equilibrar você. Então, se você já está de pé, vamos aí, porque eu gosto de live dinâmica. Pessoal mesmo que está aí, ó. Mesmo uma pessoa sedentária, Matheus, que não faz nada, um sedentário que, né, fica, que não faz nenhum tipo de atividade. Exatamente. Essas pessoas, exatamente, o grau de consciência corporal dela, a gente tem que colocar, querendo ou não, como um grau de consciência baixo. Mas tudo é adaptável. O ser humano é a máquina mais perfeita que existe. Perfeito. O nosso corpo é a máquina mais perfeita. Então, perfeito, tudo é adaptável. Se uma pessoa, por exemplo, vamos colocar dois casos extremos aqui. Se você é uma pessoa sedentária e você não consegue fazer, por exemplo, abdômen. Cara, tem várias maneiras de adaptar esse abdômen, ou esse abdominal, para que você faça. Então, cabe isso também o profissional de educação física fazer. Perceber, o profissional, né, não é só alguém que passa exercício. O profissional, passar exercício é fácil. Você pode ir, ainda mais hoje em dia, que a gente tem um digital a nosso favor, e a gente pode ir na internet e pesquisar alguém. Mas procurar adaptações é igual na nutrição. Perfeito. Funciona na nutrição. A nutrição, às vezes a pessoa não tem condição de comer um salmão, por exemplo, no dia a dia dela. O que que ela pode adaptar que talvez tenha a mesma carga nutricional? Vamos colocar assim, que em tese é a proteína. Salmão contém muita proteína, então o que que eu poderia substituir? Claro que cada um de nós, ou cada um das alimentações, tem também a sua parte específica. Mas é isso que a gente quer e que eu quero disponibilizar aqui para você. E a Diane também vai saber falar muito sobre alimentação, porque um dos cinco pilares da saúde é o quê? É treinamento, é descanso, é alimentação, é o seu comportamento e até mesmo a sua respiração. Então, perfeito, eu quero que você fale, Diane, como você conseguiu desenvolver e linkar. Foi naturalmente que você conseguiu ajustar o seu treino com sua dieta? Como foi essa sua transição, por exemplo, do low carb? Que você comia muito carboidrato, comia doce, comia isso, comia aquilo, e hoje já faz, por exemplo, o dia que eu vi você falando, não sei se foi na live ou nos stories, que um dia inteiro sem comer carbo, cara. Eu faço 2 dias, inclusive, de jejum, né? Mas aí é espiritual, eu passo 2 dias e tal, é um outro lance. Mas assim, na verdade, eu comecei uma alimentação saudável por conta do apelido Carcaça de Galinha. Eu comecei lá com meus 15 anos, por conta do apelido, que foi aquela questão que a gente falou, tem um apelido. Se esse apelido não trouxer marcas para você e você souber usar ele a seu favor, esse apelido me trouxe marcas, mas me trouxe também muitas coisas boas, a ponto de eu falar, não, agora vou me alimentar bem. Eu agora quero comer bem, eu quero ganhar massa magra. Então eu fui em busca do que eu queria, né? Do que eu tinha me determinado a fazer. Então, desde os meus 15 anos, na verdade, assim, desde nova, na casa, né, na casa de minha mãe, não tinha, então nunca teve refrigerante, a gente não bebia, eu não bebia refrigerante, sou filha única, então não bebia refrigerante, filha única de pai de mãe. Não bebia refrigerante, sempre no café da manhã, antes de comer, a gente comia fruta, para depois vir a parte do pão, seja lá o que for. No almoço, sempre vinha primeiro o prato de salada, para depois a gente comer o almoço. Então sempre tinha essas entradas antes, né? De fruta e de... À noite eram sempre sopas, de legumes e tal. Era sempre jantar, não era a comida do pão, do bolo. Muito importante que a família já inseriu já, isso, né? Já. Hoje em dia, se a gente for pensar, a maioria das famílias não tem essa educação nutricional que você está falando, que você teve acesso. Não, meus amigos, eu tenho um amigo hoje que é fisioterapeuta, que ele fala, rapaz, você chegava na escola... Você comprava uma dúzia de banana e era o seu lanche. A galera comendo coxinha, comendo pastel. Eu chegava com uma dúzia de banana e era... Ele fazia, não é possível que você vai comer essa quantidade. Eu fiz, eu tenho que engordar. Eu tenho que engordar, me deixa comer minha banana. E aí eu comia uma dúzia de banana na hora do intervalo. E a galera se acabando nos salgados, no refrigerante. Eu não comia nem tomava. Então, pra mim, não foi difícil a transição pra low carb. Porque eu sempre vim, desde os meus 15 anos, que aí eu comecei a ter um acompanhamento nutricional. A única diferença é que antes, a minha dieta, a minha forma de me alimentar era o funcional. Então, era a comida de 3 em 3 horas, peito de peru ou peito de frango, com batata doce. Tinha muito carboidrato, comia a cada 3 horas. Então, eu tinha muito isso. A low carb me trouxe uma libertação,
de eu comer nessas horas certinhas. Eu percebi que o meu corpo, que o nosso corpo não precisa disso. Hoje eu não fico dando pico de insulina no meu corpo, porque eu descobri o que é que o pico de insulina faz no meu corpo. Eu tomei Glifage, que é um remédio para diabético, para poder engravidar dos meus dois filhos, porque eu tenho ovário policístico. Eu não sabia na época. Com a low carb, eu tratei ovário policístico. Então, hoje eu faço tabelinha por causa da low carb. Eu antes menstruava a cada 40 dias. Hoje eu tenho um ciclo certinho de 28 dias. Não tomo nada contraceptivo. Tabelinha de 28 dias, porque hoje eu tenho o meu ciclo perfeito com a low carb. Psoríase. Esofagite, eu tomava todos os dias. Aí eu fazia o ciclo daquele 40 dias de pantoprazol. Tratava, dava um tempo, voltava de novo a esofagite. Às vezes eu dormia sentada de refluxo, de dor, uma dor que eu parecia que eu estava infartando de tanta dor. Tratei com low carb. Então eu acabei desinflamando muita coisa do meu organismo com a low carb. A low carb me trouxe muitos benefícios. Então assim, é a primeira dieta que eu tenho tanto tempo desde 2017 que eu tô na low carb. Então são 3 anos. Hoje eu faço jejum intermitente muito tranquilo. Fiz a primeira vez de 2 dias, eu nunca tinha feito. Tô me preparando para fazer o de 7 dias. Fiz o de 2 dias já 2 vezes. E foi super tranquilo para mim. Super tranquilo. Foi só na água. Só água mesmo. Só água o dia inteiro. Só água. 2 dias. 2 dias seguidos. E fazendo tudo, tá? Fazendo assim, não fiz atividade física, mas com cara de que nada tá acontecendo comigo. De boa mesmo. E aí eu percebi. E aí eu comecei a ter essa consciência ainda maior do corpo. Eu comecei a ter uma percepção do alimento ainda maior. Eu comecei a fazer perguntas antes de comer. Por que eu estou escolhendo comer isso? Ontem foi um domingo, eu tava voltando com meu marido. E aí, vamos comprar uma lata de leite moça para fazer um brigadeiro, os dois. Aí eu virei pra ele e fiz assim: tem sentido a gente comer esse brigadeiro agora? Vamos fazer isso não? Ele é, não vamos não. E não paramos, e eu dormi ótimo, dormi 7:30 da noite, inclusive ontem. E não comemos o brigadeiro. E eu fiquei super feliz, porque eu poderia ter comido. Mas hoje eu faço muito essas perguntas. Faz sentido eu comer isso? Por que eu vou fazer essa escolha agora pra mim? Tem alguma necessidade, tem alguma coisa que veio aqui na minha cabeça que desencadeou essa vontade de comer um doce? Porque a gente precisa identificar o porquê das coisas. Com precisa certeza. Ficar se perguntando o tempo inteiro. Por que eu vou escolher isso? Por quê? Por quê? Por quê? Não só o porquê, como o também como e quanto. Isso é uma das coisas que eu mais explico hoje no meu Instagram e nos projetos, às vezes, que eu faço. Eu fiz um projeto tem pouco tempo, que chama Projeto Arrisca, que foi o quê? Eu promovi durante 30 dias, eu calculei e tudo o que eu comia, exatamente tudo, igual eu já fiz uma preparação no início do ano também. Então, eu tinha que calcular tudo que eu estava comendo. E tem as separações hoje dos 4 macronutrientes, que é a proteína, o carboidrato, a gordura e as fibras também. Os 3 principais são os 3 primeiros que eu falei. A fibra entra mais como a parte de legumes, vegetais. Sim. Então, eu promovi como isso. As pessoas têm que saber o quanto ela come e o porquê que você come. Por que que você come brigadeiro, por exemplo? Ah, não, porque eu gosto de doce, eu gosto de me relaxar, eu gosto de sair à fuga também, né? A alimentação é uma das coisas... Hoje eu perguntei pra mim, não, porque é quando eu me sinto triste. Quando eu me sinto triste. A alimentação é uma das coisas... é uma das coisas que eu falo. As pessoas usam muito alimentação para as fugas. Exatamente. Não só a alimentação é uma das principais. Por quê? A pessoa que bebe, ela tá tentando uma fuga da realidade. Pessoa que bebe, a pessoa que come doce. Mas tudo isso dá para ser controlado. E como se perguntando... Por que eu como doce sempre quando eu chego depois do treino? Ou sempre depois que eu chego depois do trabalho? Então você começa aí na raiz do problema. Isso. Você começa a interpretar o caramba. Eu tô comendo por eu causa disso. Eu parei de beber assim. As pessoas acharam que eu parei de beber porque eu virei cristã. E eu falei, não tem nada a ver. Tem nada a ver. Não é assim, não. Eu parei de beber porque eu comecei a fazer perguntas e vi que não estava fazendo sentido aquilo ali. E tá tudo certo, não é porque eu virei cristã que aí não pode beber, tem nada disso, as pessoas começaram a achar que tem isso. Eu falei, não, gente, é porque deixou de fazer sentido pra mim. Eu perguntei, por quê? Eu tô ótima, tô me sentindo tão bem psicologicamente antes. Eu bebia como uma fuga, eu entendi perfeitamente pra que eu comi, pra que eu bebia. Era pra eu fugir, tô estressada, vou beber. Tô cansada, vou beber, tô alegre, vou beber, tô no reggae, vou beber. Pra eu ficar mais feliz, eu vou beber, vou beber, vou beber, vou beber, eu amava beber. Amava, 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 meu bebê.
salivava a cerveja. Se deixasse, eu já tava bebendo, inclusive, hoje, porque já ia ser final de ano. Então, eu já ia estar na hora dessa bebendo horrores. E aí, eu parei de beber. Completamente. De não fazer mais o sentido para mim. O sabor nem faz mais sentido. E eu comecei a perguntar, por que não tá mais... Não faz mais sentido. Deixou de fazer sentido. Porque eu não preciso mais da bebida para preencher algo que antes era vazio. É muito simples. Exato. E quando acontece, vira a chave. Não é... E hoje as pessoas falam, vai beber? Não vai beber? Não, não vou beber. Ai, bebê, você não vai beber, não é possível. Não, não faz mais sentido para mim. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Cada um de nós temos nossas escolhas. Isso. E é algo incrível. Vou falar uma frase aqui que algumas pessoas já devem ter visto. Não, se eu não me lembro, é de uma nutricionista famosa lá, ou uma nutricionista que chegou a falar, que é o quê? Se você não consegue controlar nem o que você come, como é que você vai controlar todas as outras áreas da sua vida? Não tem como. Que se você come todos os dias, você não consegue controlar o que você coloca para dentro da sua boca? Imagina o que vai sair de fora aí. Como é que você vai controlar isso, meu amigo? Aí as pessoas perguntam, só que é tudo relacionado. O que você coloca para dentro também tem a ver com o que você coloca para fora. Pessoas que perdem, que são estressadas demais, que perdem a paciência muito rápido. Sabia que tudo isso tem ligação com as coisas que você se alimenta, com o que você se alimenta? Questão Acredito. de açúcar. Então, Acredito. tudo isso, cara, a gente tem que levar em consideração, porque nós somos um corpo e uma máquina que está trabalhando em conjunto. A gente começar a estudar tudo minuciosamente, começar a ver células, igual a gente vê lá na faculdade, a gente começa a ver que tudo é um sistema integrado, que se uma coisinha der errado, todo aquele sistema vai dar errado. Então é exatamente o que acontece, por exemplo, com o coronavírus. A gente não tem como negar isso. É um vírus que entra. Se o nosso corpo não tiver a imunidade. Ó, chocada a Paulina aí. Ó. Se a nossa imunidade não tiver em dia, como o nosso corpo vai combater algo que vem de fora? Lançou uns Não. estudos, eu nem sei se você chegou a ver, Diane. Um estudo que fala que pessoas que treinam ou têm uma rotina saudável têm 34% a menos de chance de pegar ou de contrair o coronavírus por causa do sistema imunológico. O nosso sistema imunológico, ele está diretamente ligado com as doenças que a gente tem hoje no dia a dia. Então, qualquer coisinha, gripe, por exemplo, é algo que o nosso sistema imunológico tem a ver. E a alimentação está totalmente ligada ao nosso sistema Todo. imunológico. Eu fiz o exame, né, para poder ir pro método IP. E aí, positivo. Eu falei, eu não tenho como estar de Covid. Impossível. Não tinha nada, zero. Treinando, jogando peso para cima. Só fiz porque tinha que ir pro método IP. Falei, gente, eu não Eu tô, eu também. não tô. Me isolei, eu falei, vou ter que me isolar, né? Deu positivo, tem que me isolar, não tem jeito. Mas eu vou repetir esse exame na véspera de ir. Porque eu não tenho chance de eu estar, não tô sentindo absolutamente nada. Mas, como eu sei que tem pessoas assintomáticas, vou me preservar aqui. Foi até quando eu fiz o jejum de 2 dias. Eu falei, vou até me preservar aqui, porque eu não posso Caraca. passar isso para outras pessoas, mesmo não tendo, né, sendo assintomática. Me isolei, ficou eu e o Ricardo aqui isolado, meus filhos ficaram com o pai. E aí eu falei, mas vou fazer na véspera, porque eu não estou de Covid. Eu fiz dando negativo. Eu falei, esse foi o tempo do vírus, que já passou, não sei o que aconteceu. Só sei que eu não estou, deu negativo. Você tinha feito primeiro o sorológico ou o Fiz tudo, PCR? fiz tudo. Aí o Todos? PCR deu positivo e a sorologia negativa. Aí depois eu repeti e deu tudo negativo. Ó, você vê, cara, é incrível. O nosso corpo é uma máquina que, quando a gente começa a entender que tudo influencia nessa máquina aqui perfeita, a gente fala assim, não faz mais sentido eu beber, não faz mais sentido eu comer isso daqui. Então é a gente e o que que isso tem a ver com o processo de autoconhecimento que a gente falou. Você saber o que convém e o que não convém, o que faz sentido e o que não faz sentido. Perfeito. Isso é um processo de autoconhecimento Isso assim porque tem que que fazer sentido para você. tem que fazer sentido para você. E tem coisas durante a nossa vida, não só da alimentação, que vão parar de fazer sentido. Hoje eu fico até assim, meu Deus, cara, eu não quero que a educação física pare de fazer sentido para mim, porque é algo tão transformador e é algo que assim que eu levo como, por exemplo, a vida de uma pessoa. Vamos supor, vamos colocar em casos extremos aqui, a pessoa com 90 anos,
Vamos dizer, eu conheci uma pessoa hoje, acho que 78 anos, que treina lá no Vaca Brava também, e ela fala exatamente assim: eu não seria nada se não fosse a educação física, o treinar. O se eu treinasse todos os dias, se eu caminhasse, o que seria de mim? Eu não tinha nem a parte social desenvolvida, porque se você não sabe, é uma das até diferenciações que a calistenia tem. Por quê? É totalmente diferente você estar em uma academia trancafiada entre quatro paredes e estar em um ambiente ao ar livre treinando. É totalmente diferente. O ambiente dita o seu ritmo. Você às vezes está na academia e só tem um monte de pessoa chata lá do seu lado reclamando, falando um monte. Eu acho que eu até vi o testemunho da Diana aí falando da corrida, né? O povo reclamando da corrida, que ela também Eu reclamava. reclamava da hora que eu chegava, da hora que eu ia embora. Odiava Só correr. que o dia que ela falou assim: vou parar de reclamar e vou fazer, tudo Mudou mudou. tudo. Mudou tudo. Tudo. Mudou tudo. E é algo assim. E é exatamente isso que acontece, por exemplo, também quando você treina ao ar livre. Você está em contato com a natureza, você está ao lado de pessoas que não estão preocupadas só com estética, que estão tá preocupada com a saúde dela. Então, deixa eu ver aqui a É pergunta que Paulinho, a já vou dar um esporro Paulinho. aqui, ele. Comia pra minha Deixa eu menina ver aí, por ó. anos. Deixa eu te falar uma coisa. Amor da minha vida, essa mulher maravilhosa. Como é possível ter me destruído por tanto tempo? Tá tudo certo. Fez parte do processo. Foi necessário para hoje você se curar e virar para mulheres que continuam se destruindo e falar: eu venci isso aqui. Se eu venci, você também consegue vencer. Fez só parte do seu processo. Enxergue isso como algo, um benefício que você precisou passar como um processo, uma parte do seu crescimento, né, que você comia para se agredir por muitos anos e hoje você olha, eu já te falei isso, você vai ser o resultado. Você já está em busca, daqui a pouco você vai começar a dar esse resultado. As pessoas vão ver esse resultado e você vão saber o que foi que você fez. E aí tá o seu propósito, você falar: é, eu fiz dessa forma. E Eu aí, usava a já é. comida Vou para falar me uma coisa, agredir, já é não teu faz e resultado. já é. Já é. E Olha, hoje outra você com coisa 9 aqui, ó. anos. Exatamente, ó. Mas eu lembro de você com 9 anos. Caramba! Quem que é aqui? Deixa eu ver. A Franci. E, cara, é algo assim. O partir é o quê? É você reconhecer. É igual a. Como é que é o nome dela? Deixa eu ver aqui. Pauline é minha A aluna da Pauline. mentoria. Eu tenho uma mentoria maravilhosas que estão aqui. Eu tenho uma mentoria para mulher, mas só tá abrindo a próxima turma no meado aí do mês de janeiro. Mas quem quiser vai lá, tem um link. Dia 4 de janeiro, Matheus, eu começo um evento presencial aqui em Salvador. Vai ser muito legal, só para mulheres também. Eu Então, eu falei falei que Deus tá. assim, se não fosse presencial, não fosse só para mulher, eu tava aí. Ah, mas vai ter Vou ter oportunidade que ir para ainda. Deixa Salvador. comigo. Vai ter oportunidade ainda. E vai ser transformador, eu acredito muito nisso. Vai ser presencial e ele está formando assim um exército de mulheres. As mulheres que ele está colocando na minha vida são mulheres As incríveis, mais assim como Pauline, poderosas. com histórias incríveis. Que quando já está chegando a hora dela, quando esse remédio cair, aí ela vai falar: agora eu posso transbordar isso tudo aqui. E já está chegando, em nome de Jesus. Já é, já é. Deixa eu ver uns comentários aqui também que a galera tava mandando. Ó, a Nana, ainda estou em processo de me alimentar como recompensa. Os exercícios já consegui engrenar, mas a alimentação ainda estou em processo. E para você ver, a maior dificuldade hoje que eu enxergo é a pessoa controlar e regular a sua alimentação. Por quê? A maioria das pessoas não tem resultado, não só estético, mas em relação à saúde mesmo. Por causa da alimentação. A pessoa treina, treina bem, só que não sabe o que está comendo. E essa questão do alimentar como recompensa que você falou é algo que não só é trabalhado por psicólogos, como profissionais da educação física e nutricionistas também. Por quê? A gente sempre tem aquele momento ou aquele dia na semana que a gente fala assim: não, hoje eu posso. Hoje eu posso porque eu fiz isso, porque eu aquilo, e é É uma só mais recompensa, né, uma imediata. portinha. Exato, é só mais uma portinha de uma fuga que você abriu. Porque você fala assim: não, eu treinei bem na semana, mas hoje eu posso beber, hoje eu posso isso. Muitas pessoas, assim, que às vezes não têm esse discernimento, falam: não, eu treino só para beber no final de semana. Por quê? Porque aí eu Mas, vou ô, conseguir Matheus, gastar sabe o que é que eu energia. percebo?
tudo tá ligado ao autoconhecimento, né? E a gente até colocou que era uma parte do tema da live. Por que o autoconhecimento? Tem que saber quem é você. Você precisa saber quem é você. Você precisa entender. Eu tô comendo por causa, que como Nana botou aqui, né? Eu tô comendo, eu ainda como por conta da fuga. Cadê que ela botou? Ainda estou no processo de me alimentar como recompensa. Então, okay. Recompensa de quê? Você precisa ser recompensada do quê? O que é que faltou para você na sua vida? O que é que aconteceu no seu processo, na sua infância, porque vem da infância, e que você acha que não é digna de resultados, né? Porque você precisa se recompensar. Porque você precisa da aprovação das outras pessoas. Porque você precisa estar mostrando para você mesma que o alimento ele vai lhe acalentar. Que o alimento vai fazer com que você se acalme. Que o alimento vai trazer um pouco de alegria para você. Porque você precisa usar alguma coisa externa para poder preencher algo que é dentro. Não vai adiantar. Você vai comer a barra inteira de chocolate. Vai lhe dar um prazer momentâneo. Essa recompensa rápida. E depois você vai ficar destruída porque você comeu esse chocolate. Aí vai bater a depressão. Aí você vai ficar arrasada. Aí vai querer enfiar o dedo na goela. Vai querer vomitar. Vai querer botar esse chocolate. Aí vai começar. Aí vai vir um outro processo. Da culpa. Da culpa, eu sou culpada, eu comi, que inferno, o que é que eu fiz com a minha vida? Porque eu tô. Aí pronto. Aí você come de novo pra esquecer o chocolate. É uma bola de neve. E aí você não para. Porque o problema não está fora, está dentro. Precisa procurar o autoconhecimento. Precisa. Vocês estão falando aqui, oi, tudo bom? Uma pessoa extremamente ansiosa. Extremamente ansiosa. Que usava várias coisas, ó, compra, carro, apartamento, tudo vocês imaginarem. Eu ficava usando, eu agora tenho que ter um apartamento tal, eu agora tenho que ter o um carro tal, eu agora tenho que ter isso, eu agora tenho que fazer isso. Eu ficava buscando coisas para mim para encher. Isso é uma forma de compulsão também, não é só na comida. Tem gente que procura em várias coisas, na bebida, na comida, na droga, em diversas coisas. E você vai buscando, e você não vai se preencher. É momentâneo, é uma recompensa, assim como vem da comida, aí tá vendo? Depois vem a tristeza e a culpa. Perfeito, não tem jeito. Exato, falou. Aí você fica arrasada que você comeu, aí você fica arrasada que você bebeu só hoje. Aí você passou do limite, porque não estava mais fazendo sentido para você. Aí você fica arrasado, porque aí você vai ficando arrasado, porque se não era para comprar. E aí você saiu para comprar porque você estava triste. Sempre a gente usa algo externamente para preencher um vazio que é nosso. E que só vai ser preenchida com amor incondicional, que não tem jeito. Quando você descobre a fonte, quando você descobre de onde vem esse amor, você se preenche dele de uma forma. Eu estava falando para essa menina, e se ela olhou para mim, ela fez, você encontrou a felicidade absoluta, né? Eu falei, encontrei. E vem da fonte. Eu entendi que vem da fonte. Da fonte. Vem simples dele. Simples assim. Olha a Ana falando aí também, ó. Verdade, eu estava com muita vontade de atacar um chocotone e lembrei de você, Diane. Não comi. Oh, coisa boa! E é claro, a gente tem que falar assim. Você também não pode pensar que não irá haver recompensas. Mas a recompensa, quem dá, não é você. Não é você, ó. É aquele cara lá de cima. Uau, e a recompensa dele, meu amor. Vale mais do que qualquer chocolate. Vale mais do que qualquer chocolate. É só saber esperar, gente. É só viver um dia de cada vez. Exato, vou contar uma história que aconteceu comigo no início do ano de 2020. Eu passei por um processo profissional de uma preparação de um fisiculturista. Que eu peguei a régua e moldei pessoas, moldei preparações e fiz comigo. Foi uma experiência que eu fiz comigo. Não ia competir, não estava programado nada. Só que eu falei assim, ó, eu quero ter essa experiência. Porque eu, sendo um profissional da educação física, se eu passar por isso, eu posso falar para as pessoas se convém ou se não convém. Se faz sentido ou não faz sentido. Perfeito. E eu tive essa experiência também. No início do ano. Exato. E as pessoas falam assim, ué, mas você ia competir, se é isso? Não. Falei assim, fiz por experiência. Para colocar a minha pele em risco. Para saber se convém ou não convém. Então, eu fiz a preparação, e uma preparação de fisiculturista, cara, é algo descomunal. Por quê? Você no início, é claro que tem as preparações mais extremas, até as mais, assim, naturais, entre aspas, e chega na última semana... Eu tinha que tomar 9 litros de água no dia. Uau. Então, era a garrafa assim do meu lado. Transbordando. Começou a transbordar. Transbordando. Só me enchendo.
para depois transbordar tudo isso para você que está assistindo essa live agora. Então, é experiência, vivência, conhecimento. É algo que eu tinha que fazer, pra, não só como profissional, mas para ter alguém ou alguma autoridade sobre perfeito, algum fato ou alguma experiência. Então, eu cheguei a, nas últimas semanas, cortar carboidrato, ficava só no frango e só na salada. Cortei até o sódio, porque o sódio também tem, ligação com a sua hidratação. Isso. Então, fiz todo um processo. Só que qual foi meu erro? Eu vou falar aqui. Depois que eu terminei, foi algo extremo que eu fiz. Foi algo assim, não é fácil cortar carboidrato, não é fácil isso. O processo da Diane foi um processo natural. Foi um processo que, desde os 14, 15 anos, ela levava uma vida, em tese, saudável, e que depois ela só fez um corte. Ela só falou assim, isso aqui não faz mais sentido para mim. Só que se você é uma pessoa, que eu, como profissional de educação física, tenho que te dizer, se você é uma pessoa que está levando a vida toda desregrada, não só alimentação, não só a treino, não adianta você querer cortar tudo de uma vez. Não adianta você querer cortar tudo da sua alimentação. Não adianta você querer fazer o treino mais difícil do mundo. Não vai adiantar. Aos poucos, você é um processo. Não... Começar pequeno. Exato. É um processo e algo que você tem que ir fazendo com o tempo. É uma escada. Isso. Gradativo. Isso. Se você cortar, você não vai dar conta de sustentar isso por muito tempo. E o que você prefere? Você prefere pagar o preço por mais tempo e sustentar isso? Ou você prefere fazer algo extremo que você consiga sustentar 1, 2 meses? E olha lá, porque a maioria das pessoas não consegue sustentar. E isso tudo entra novamente em um processo de autoconhecimento. Exato. Você saber o que está aqui dentro. É você falar assim, caraca, por que que eu fiz isso? Exato. Faz sentido? Rapaz, então, quando o autoconhecimento entra, que a gente começa a clarificar as coisas, fica tudo tão mais fácil. E aí fica todo mundo, negócio de autoconhecimento, tudo agora é autoconhecimento, autoconhecimento, autoconhecimento. É porque, gente, depois que a gente entende o que é, quando eu ficava ouvindo e que não entendia nada, eu achava um saco esse povo que falava de autoconhecimento, propósito de vida. Ai, que porra esse povo chato do cacete que fica falando essas coisas, nem pra que lado vai isso. E quando você começa a entender realmente o que é, que começa a fazer sentido, você fala, meu Deus, todo mundo precisa saber o que é isso. Porque é de onde é a fonte, é onde você começa tudo, é a origem, na verdade, né? Quando você entende quem você é, todo o resto passa a fazer sentido. Até os seus erros, você consegue olhar para eles e falar, uau, errei. Que massa, deixa eu aprender aqui agora com esse erro. Que massa. Legal, errei, é tão legal errar. Vou crescer agora aqui com esse erro. E foi igual no início do ano, eu fiz processo de emagrecimento. O primeiro processo de emagrecimento que eu fiz foi no início do ano. Deixa eu ver. Quase tropa de elite. A louca foi pro CrossFit, nunca tinha ido, chegou lá pra não se sentir inferior. Não, vou botar barra. Aí bota barra e aí faz não sei o que lá. Foi descansar a coach, minha filha, isso aqui não é musculação. Pagou. Aqui não para, quase morre. Me ligou, me xingando toda, aqui foi pro CrossFit. Ai, meu Deus. Mandou uma mensagem engraçada. Isso não é de Deus, não. O que é isso? Você me deixou aqui doido. Esse bump foi o Satanás que inventou esse negócio. Satanás que inventou esse bump do caramba. O bump eu vou te falar, viu? Bump é algo que não é de Deus mesmo, não, velho. Mas você vê. Tudo é processual. O processo meu de autoconhecimento também não foi do dia pra noite. Não. E por você achar, às vezes, que eu sou jovem, que eu sou isso, eu sou aquilo, o meu processo de autoconhecimento foi com 12 anos, quando eu tava no meu 7º ano da escola. Uau. Aí você fala assim, como assim? Como você, tão jovem, tão isso, tão aquilo? Mas por quê? Foi as perguntas que eu comecei a fazer pra mim. Eu sofria bullying. Eu sofria bullying, eu era alguém tímido, eu era alguém que não conseguia conversar com uma mulher igual a você. Eu tô conversando com você aqui agora. Eu tremia nas bases. Eu suava frio, eu não dava conta de conversar, de falar em público. Só que eu comecei a me perguntar. Eu comecei a falar assim, por que que eu não dou conta de falar em público? Por que que eu não dou conta de conversar com mulheres? Por quê? Por quê? Por quê? Por que que eu tenho espinhas? Aí começava a estudar. Começava a estudar a causa de espinha, começava a entender a parte teórica, isso e aquilo.
Então, tudo isso foi fazendo com que eu mudasse pensamentos. Os Por que pensamentos tem espinha? O que é espinha? Ações. Por que tem espinha? Eu nunca tive espinha. Me ajude aí, vá. Por que tem espinha? Nunca tem espinha? Ó, a espinha, ela, uma das maiores classificações que tem é a questão tanto hormonal quanto a questão de alimentação. Tá então, ouvindo, Ricardo? A minha... Botando o Deixa Ricardo eu ver aqui. Acho que ele dormiu. Exatamente. Opa! Eu sofri muito de espinha. O meu era por causa dos dois fatores. O meu era por causa da questão hormonal, que de fato a minha testosterona, a parte hormonal minha, era muito fora da curva mesmo. E a questão da alimentação. Quais por são causa os do quê? Alimentos que mais prejudicam alimentação a espinha? muito alimentos gordurosos, frituras, skin, essas coisas tudo. Eu, quando era pequeno, comia, mas não comia tanto. Mas o que mais me ajudou a ter espinha foi leite com Toddy. Eu vou falar aqui porque eu sofri com isso. Então eu vou falar aí pra galera que tá assistindo essa live. Então, eu tomava acho que 1 litro por dia. Minha avó fazia. Era muito leite, era muito leite, era muito Toddy. E pra você ver, tudo isso, a minha cara pipocou todinha. Eu depois vou ver se eu posto aqui no meu perfil do Instagram uma foto quando eu tinha espinhas. Então, tudo isso por causa da questão Como da é que você alimentação. tratou? Aí, como é que eu tratei? Primeira coisa que eu fiz foi começar com aqueles sabonetes. Eu começava com sabonete asséptico, não dava certo. Aí fazia isso, fazia aquilo, secante, um monte de coisa. Mas o que de fato ajudou e assim encerrou toda a minha espinha foi o tratamento com Rokutan que eu fiz. Não sei se você já ouviu falar, mas é um tratamento que agride muito o nosso corpo. Pois é um é. tratamento que você fica com a pele extremamente ressecada, a boca extremamente ressecada, mas olha para você ver o tanto que é grandioso. Durante esse processo, eu aprendi a cortar, igual leite com Toddy. Esse ano mesmo, entrei sem tomar leite com Toddy, não tomava mais. Quando tomava, tomava uma vez ou outra. Por quê? Porque isso me exigiu do meu corpo que eu fizesse isso. Porque se eu continuasse com os mesmos hábitos que eu tinha antes, perfeito, nem adiantar de nada. Eu ia secar todas as espinhas, só que um ano gente, e meio sumido, depois com eu 19 voltava. anos, cheio de esclarecimento assim da vida, né? Com todo organizado. E a gente aqui de 38, tá velho aqui, 38, 39, 37, tomando Toddy até hoje, vocês aí. Ó, que absurdo. Eu conheço um monte de gente que toma Toddy, o meu amoreco aqui, de 43, chegou hoje em casa, de farinha láctea, pra bater o whey protein. Eu falei, você não tá botando farinha láctea no seu whey protein, é verdade? Isso, claro que é verdade. Leite, farinha láctea e whey protein. Eu falei, tá louco. Regrediu aí 20 anos. 43, 20 eu anos. Que farinha láctea é um super alimento. Eu falei, pronto. Surtou aqui completamente. Ai, lascou. Ai, lascou. Meu rosto explode de espinha quando tomo muito leite ou vinho. Parece que inflama meu corpo. Exata, o vinho, eu teria que ver a composição dele para falar alguma coisa. Mas o leite é extremamente rico em gordura. O leite é extremamente gorduroso. E a gordura, então ela tem é em que excesso. Evitar. Ela é em excesso no nosso corpo, não faz mal. Só que a gente também não pode ser extrema ao ponto de não vou comer mais gordura. Não é assim também. A gente não pode falar, meu Deus, vou cortar isso, vou cortar aquilo. Por quê? A gordura está diretamente ligada à nossa parte hormonal. A parte de gordura, não só o homem, quanto nas mulheres também. A produção acontece da gordura para ácidos graxos, colesterol. Colesterol é o hormônio do estresse, mas ajuda também na produção de testosterona, por menina, exemplo. Meu colesterol, que era alto, tá baixinho depois que eu virei zen. Depois que eu não me Exatamente. Estressei, tem o colesterol bom e o colesterol ruim. Tem os dois tipos de colesterol. Então a gente também não dá para sair falando um monte de coisa aqui. Mas isso tudo é um processo de autoconhecimento. É você entender o que está acontecendo com você, perfeito, ir atrás, gente. Buscar o conhecimento e voltar com a resposta. Ah, e falar o assim, povo não daqui de Salvador, o evento, vai ser toda segunda-feira, ver esse evento presencial. Só óbvio. Vou fazer isso. Eu falei, esse povo vai sair daqui com a identidade ativada, propósito de vida clarificado, autoconhecimento, sabendo exatamente quem é. É minha missão. Eu só termino esse evento quando o povo estiver lá e falar, agora sim, posso ir. Eu falei, agora vai. Eu não agora vou vai. Cansar enquanto não resolver os problemas. Não, exatamente. Não vou conseguir me calar mais. Então a galera e daqui tudo de é Salvador, pra dentro.
É o quê? E igual você está falando, tudo é a gente olhar para dentro, né? As perguntas que a gente faz, só que uma coisa que a gente tem que saber. Eu, com 19 anos, vou parar. Ah, tive meu autoconhecimento, tive meu processo de autoconhecimento. Vou parar de fazer perguntas para mim quando eu tiver com 30 anos. Isso não Não, mas eu existe. comecei a fazer com 37, tá ficando doida? Eu comecei a fazer essa É. pergunta com 37. Agora, com 38, quando virou aí o ano, que eu comecei a entender um pouco. Aí chega um menino de 19 dando show. É brincadeira um negócio desse? Não tem idade, viu, minha Só gente? É só começar. é só começar. Não é hoje, não é amanhã. E eu às vezes fico me martirizando também. Porque eu fico vendo um monte de jovem igual a Ana George, acho que é George, né, que tem 19 anos e é milionária já, um monte de gente com minha idade, milionária, isso aqui, Não eu falo, meu conheço. Deus. E agora? E eu tenho que ficar me martirizando? Só quer saber. É tudo no tempo de Deus. Eu tô fazendo minha Ah, ainda bem parte. que eu não conheço, né? Porque se você tá se martirizando, você tem 19 e tá arrasado, que você é milionário, se olhar onde 19, eu com 39, a minha 19 tá milionária. Ainda bem que eu não sei nem quem é. Eu tô me Você comparando com vê, ele de 30 e pouco. Eu falei, ele começou um pouquinho antes de mim, daqui a pouco eu chego lá. né? E eu fico olhando, eu falo assim, a única coisa que eu quero é moldar, fico moldando pessoas. A Diane é uma nova pessoa que eu tô moldando, por quê? Ai, que Porque massa. são pessoas, cara, eu quando tiver 40 anos, 39 anos, eu quero estar do jeito que essa mulher tá. Tá firme, Não. forte, tá treinando, tá arregaçando, tá fazendo um monte. E, cara, é tão incrível, por quê? Você começa a moldar pessoas, você começa a mudar o seu ambiente, as maneiras que você vê, Sim. você acha que é impossível ter alguém de 40 anos que treina desde os 14, igual a Diane, que tá com 39 e treina desde os 14, ou alguém que tá com o mesmo corpo, igual uma das pessoas hoje que eu moldo, que é o Sérgio Bertolucci. O cara tem 42 anos e tem o mesmo corpo de 21 anos. Aí meu É marido tendo como o desde os cara conseguiu? 17 o mesmo corpo. Ele tem O cara 43. o é uma manutenção, é sustentar. Não adianta a gente chegar no resultado. Ah, cheguei no resultado estético e vou parar de Vou treinar, parar de descansar, né? alimentar. Não existe isso. A É gente igual o tem que. processo do autoconhecimento. É É igualzinho que você igual o tá processo falando. do autoconhecimento. Não dá pra parar. E eu acho que ninguém quer parar, porque depois é um caminho sem volta. Eu lembro quando eu comecei o processo do autoconhecimento, que eu tive uma dor de cabeça absurda, ânsia de vômito. Eu falei, eu não quero mais, não. Por que eu fui inventar isso? Eu não quero isso, não. Por favor, deixa eu voltar, por favor. Aí eu lembro que a professora da escola que eu tava do autoconhecimento, né, que foi em 2019. Não, 2020, agora em janeiro. Ela virou para mim, ó, deixa eu Agora, te falar. Agora, 2020 de janeiro, que eu fui me deparar com o autoconhecimento, para saber o meu. tanto que eu fugia de encarar quem eu era, porque tava tudo ótimo. Deixa eu aqui quieta, não mexe com isso não, porque tá tudo ótimo. Vai eu me deparar com esse negócio de autoconhecimento, era uma dor de cabeça. Eu não conseguia dormir na noite, foram 3 dias de imersão. Uma ânsia de Meu Deus. vômito, eu falei, gente, o que é isso? Eu falei pra ela, não quero mais não. Ela, amanhã é mais light. Quando eu cheguei, eu falei, eu não quero mais não, é sério, eu quero ir embora. Ela, deixa eu te falar, é um caminho sem volta. Nunca mais você vai querer parar. Matheus, foi aumentando a vontade, aumentando, aumentando. Chegou na pandemia, eu acordava 4 da manhã, dormia 11 estudando. Eu queria saber Bom. mais e mais e mais e mais, eu queria me conhecer mais. E aí, meditação, e aí entrou a parte espiritual. Com certeza. Sabe quando foi que eu comecei a ter contato com a Bíblia, a entender um pouco, a poder me aprofundar um pouco? Abriu. Foi quando eu ganhei minha primeira Bíblia. Eu não abri até então, não sabia nem para que lado ia a Bíblia. Você tem ideia? Então, eu tive esse contato aos 38 anos. Não se falava em Deus, eu não falava em Deus aqui em minha casa. Era Pai Nosso, Ave Maria, tchau, beijo, tchau. E uma vez no mês. Não tinha. Perfeito. Hoje é boot celebrar nesses meninos o dia inteiro, é o tempo inteiro ativando identidade neles. É o tempo inteiro falando. O tempo inteiro falando. Então, foi tudo muito rápido comigo. E aí eu percebi que essa intensidade que eu tinha de vida, essa pressão que era meu apelido, no momento certo, ela viria para ser usada da forma que ele escolheu para ser. Por isso que eu colocava pressão em tudo, por isso que tudo meu era sempre muito intenso, por isso que quando eu entrava alguma coisa eu mergulhava de cabeça para quando viesse o propósito, quando tirasse, né, a cortina dos meus olhos, eu entrasse de cabeça. E foi o que aconteceu. Foi uma mudança muito rápida, muito rápida. Mas eu mergulhei de cabeça mesmo. E foi exatamente comigo também. O meu foi um processo que hoje
Tudo que eu faço, eu dou o meu melhor. Eu dou meu 100%, eu me esforço, eu faço. E tem pessoas que até às vezes falam assim: cara, você está se cobrando demais. Calma, vai com calma. E querendo ou não, eu tenho que ter essa sabedoria também para perguntar. Eu tenho que desfrutar também. Deus falou para a gente já, a gente veio aqui para desfrutar. A gente não tem que ficar se martirizando, se colocando pressão que não é nossa às vezes. Porque às vezes Perfeito. as pessoas impõem isso e aquilo, um monte de coisa, e a gente não sabe o que fazer. Mas o que a gente tem que fazer? Se perguntar. Falar assim: por quê? Eu devo seguir isso? Eu tenho que seguir isso porque já faz sentido isso para mim ainda hoje. E vai ser coisas que a gente vai ter que fazer para o resto da nossa vida. Se a gente parar de fazer, a gente vai voltar novamente naquele colapso. E aí, qual o sentido da vida? Que é até um Pois é. vídeo que eu fiz. Foi um vídeo que eu fiz no meu Instagram falando qual que é o sentido da vida. Porque era uma pergunta que assombrava a minha cabeça. Eu não sabia. Falava assim: meu Deus, por que que eu vim aqui nessa terra? O que que eu vim fazer? Vim aqui, tô com 19 anos, 8 anos, tô sendo pressionado por todos os lugares, é faculdade, é trabalho, é isso, é aquilo, é louco. Eu falava assim: qual que é o sentido disso tudo? E a frase que eu fiz foi o quê? A frase que resume a vida é Deus. Aí você fala assim: Deus, mas Deus não é uma frase? Primeiro que Deus não é. Ah, não, Deus não é uma palavra, né? O povo falou assim: não, mas Deus é uma palavra. Deus não é uma palavra, Deus é a própria palavra. E uma coisa que eu falei: você tem que ir muito além para você conseguir chegar onde eu quero chegar. Por quê? Deus é o quê? Pega só as iniciais comigo, pega só as iniciais. Descoberta em um ser. Deus. Quem que é esse ser? Esse ser também não é Deus. Esse ser é É você. você. Você se descobrirá. Isso Exato. é muito poderoso. É um processo de autoconhecimento. E tudo isso que a gente abordou aqui hoje ajudará com que você se conheça. A educação física, a alimentação, tudo, tudo, tudo. A Tudo, meditação, o descansar, tudo, tudo. você. Tudo, tudo, tudo faz sentido. Tudo, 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 meu Deus, tudo. É porque A gente. é tão simples. É tão, meu Deus, é tão simples. E as pessoas dificultam tanto ficar buscando em tanto lugar. E eu falo, eu procurei em tantas coisas, em tantas pessoas, exatamente isso. Você sai procurando em tanto lugar, em tanta coisa, em tantas pessoas, você sai procurando. E é tão mais simples do que a gente imagina. A vida é difícil, gente, não é. Não é. Colocaram isso na nossa cabeça. A gente veio para desfrutar. Como que é para ser difícil? Só que a gente coloca dificuldade em tudo. As pessoas ficam tentando aí, Nana hoje ficou, Nanda que tá aqui fazendo. Ah, mas eu tô tentando, viu, treinar. Não, mas eu tô tentando fazer dieta. Eu fiz, para de tentar, menina. Tanto que você tá Pode tentando, tentar. tentando. Ah, um tanto de tentativa. Quem tenta não consegue. Vai lá e faz Exatamente. esse negócio. Isso é tão louco, porque um dos livros que me ajudou no meu processo de autoconhecimento foi um livro Ótimo. do Michael Jordan, que chama Nunca Deixe de Tentar. E aí, quando eu tive contato com o Pablo, e ele falava assim: quem tenta não consegue, quem tenta não consegue. E eu ficava assim: meu Deus, mas como assim? O livro que me ajudou no processo de autoconhecimento, Nunca Deixe de Tentar, e alguém agora vem para mim e fala: para de tentar, tentar não faz sentido. Só que aí coube a mim o quê? Perguntar. Perguntar. Por quê? Eu comecei a me questionar. Por que que tentar não faz sentido? E eu falei assim: se já é, por que que eu tenho que tentar? É só eu Exatamente. pegar. Já é meu. Isso já é. Já é meu. Sabe o que Já aconteceu é. comigo? Eu amo, sou sonhadora, ô, minha sonhadora. Só que eu sonho e meus sonhos eu boto para quando faço acontecer. E aí veio exatamente: pare de sonhar. Pare de sonhar. Como tem que parar de sonhar? As pessoas têm que sonhar. Tem que ser muito. Aí eu fiz o quê? Por que tem que parar de sonhar? Porque as pessoas só ficam no sonho. Ah, eu sonhei. Ah, eu sonhei. Aí sonhei. Aí eu sonhei. Você não vai sair do lugar se só ficar sonhando. Eu percebi que eu sonhava, mas eu Exatamente. fazia acontecer os meus sonhos. O que eu desejava já é. Sonho Já tá lá. já é, ó, a frase para você, que a gente já tá encerrando essa live aqui. Deixa eu Pois ver é, que 3 horas horas de são, ó. live.
3 horas de... Eu falei aqui, Johnny, eu falei que meu Instagram, eu consigo fazer 2 horas de live aqui sem o Instagram me derrubar. Não, mas tá derrubando a frase mais, aqui. A frase aqui pra encerrar a live, ó. A Johnny também vai dar as palavras finais dela aí. Mas sonhe apenas enquanto você dorme. Acordado, vá e faça. Vá e faça. Exatamente. Acabou. Perfeito. Perfeito. É isso aí. E é o que a gente tem que fazer. Batemos aí várias pessoas na live, mas o que a gente veio passar aqui para vocês hoje é um pouquinho só. Um pouquinho só do que é o autoconhecimento. O autoconhecimento é um processo. É um processo que é a nossa vida inteira. Eu, às vezes, fico doido aqui porque eu falo assim, meu Deus, eu com 19 anos consegui descobrir todos esses códigos, como é que eu vou conseguir sustentar isso tudo? Só vai que vir um monte muito ainda, muito. Coisa. Aí você vai ter muito família, aí você vai ter filho, aí você vai ficar louco, você vai falar, uau, o que é isso aqui? Meu, isso não é nem o começo de tudo que tá por vir. Nem a sombra. Nem a sombra. Exatamente. Nem a sombra do que está por vir. Não, não é. Mas é todo um processo que a gente veio aqui para falar isso para vocês. Vocês têm que estar abertos para apenas questionar. Se pergunte, faz sentido o que esse doido tá falando aí, o que essa doida da Diane tá falando aí também? Essa mulher com 39 anos que tem. Você vai me maquiar, você vai me maquiar. 10, 14. E ó, dia 4 aí, ó, vou mandar esse recado aí, faz o seu merchan aí agora, faz o seu branding aí. Que dia 4, eu só não vou estar aí porque. Mas só pra mulher. Você ainda vem, dia 4 de janeiro, para começar o ano. Esse povo que adora, né? Começar o ano, cheio de promessas. Vamos lá, vai ser para você que já quer começar o ano 2021 diferente. 2021, já até esqueci também que ano a gente tá. 2021 diferente, é um evento presencial aqui em Salvador. Então, para quem é daqui de Salvador, a partir das 19 horas, o primeiro lote é um presente meu para as pessoas. Tá lá, só se inscrever. O ingresso pelo Simpla vai ser fantástico. Então, cada semana vai ser um caminhar. Então, cada semana tem que ir para todas, para poder acompanhar o ritmo e chegar lá no final e fechar o negócio. Tem que fechar o ciclo das coisas. E esse primeiro vai ser o começo de tudo, né? Resgatando sua identidade. Então, a gente vai trabalhar muito a identidade para depois a gente entrar no autoconhecimento. Então, é para entender mesmo do início, de onde você veio, o que é que você está fazendo aqui, clarificar aí um pouco essa história que a gente se perguntou, né? O que é que eu estou fazendo aqui? O que é que eu estou fazendo aqui? Não é possível que eu só vim aqui para passeio. Não foi isso que eu vim fazer aqui. Tem alguma coisa aí que está acontecendo e eu preciso entender o que é. Então, é para trazer essa identidade aí, se resgatar essa identidade e entender quem é você. É o começo de tudo mesmo. Só do que está por vir ainda, porque não vai ser nem a metade. Nem a sua. Exatamente. É a sombra, olha lá. Deixa eu ver a Pauline. Matheus vai trabalhar com a gente no método Conexão Imagem. Vai, o método Conexão. Pô, já tem até data, Pauline. Arrasou, menina. Vai ser aqui em Salvador. Está lançado o convite, Matheus. Já pensou juntar esse povo todo aqui em Salvador. Vai ser bom. Rapaz. Você vê. Ó, já tava com o convite programado. Cedo, treinar, se alimentar bem. Palestra. Eita! Ó, eu vou ser, ó. Quem é que vai passar os treinos aí? Eu vou ser o cara que vou passar os treinos aí, ó. Pra geral, arrasou. Em Salvador. Arrasou. Vamos botar pra quebrar. Uma imersão aí no final de semana pra tocar terror. Pesadíssimo. Vou pegar essas datas aí, vou colar em Salvador. Bora, vai ser bora. A primeira vez você que eu vou estar em Salvador. Treinador. Uau! É isso aí. Arrasou, Pauline. Pauline é você, minha filha. É você. Pauline é fera. A mulher, não, você não acredita o que é, não. Você não acredita que é, não. Nana, a gente vai marcar minha maquiagem pra dia 4. Meu povo, Matheus, muito obrigado. Se a gente ficar, daqui a pouco eu tô acordando de novo. É, tô deixei também. Mas é isso, gente. Prazer enorme. Obrigado. Vamos, minha linda. Vamos. Vamos, top, vamos. Tá bom? Pai, isso 2020, aí, só mulheres. Tô sentindo esse... Ó, 2020. Quando virou o ano 2019 e 2020, eu falei, rapaz, esse ano eu tô sentindo um negócio bom, viu, pra 2020. 2020 foi sensacional. Mas 2021, eu nem sei o que é que vai ser. Vai Boa, Nana. Adoro esse povo com meta já. Quero ver essas metas sendo fazer. Pare de fazer meta e vá fazer esse negócio. Já faça amanhã, ó. Pois não, é. Espera o ano virar, não. Amanhã, se quiser, já estamos aí, 4h40 da manhã, todo mundo acordado.
Metralha o coração, olha o Metralha o Jonathan aí coração, também. minha gente. É isso. Ah, foi um prazer enorme ter vocês até uma hora dessa, 20 para as 11 da noite. Que coisa maravilhosa. Muito bom. Obrigada a todos que ficaram aqui até agora, quase 2 horas de live, hein, Matheus? Quase. Batemos acho que uma hora e meia. Uma hora e meia de live. Uau, demais. Muito bom. Muito bom. Foi incrível estar com todos vocês aqui na live. Foi incrível estar com a Diane também. É, a gente compartilhar histórias, compartilhar energia. A Diane também é uma mulher cara que eu falei. Ela é uma das novas pessoas que eu moldo também. Porque ai, que história, que história. É a gente ver alguém que não está aqui com 19, 20 anos. É alguém que já passou por tudo isso e está com 39, 40. É alguém que tem autoridade. E alguém que eu quero estar próximo daqui um tempinho também, Salvador. Você mas também é que uma honra gente... ter um menino de 19 anos com a história dessa para contar e com tanta... E eu falei isso para você lá, eu te chamei e falei, vem aqui. Outros adolescentes, 19 anos, eu posso chamar de adolescente ainda, talvez, não sei. Precisam entender isso aí. Precisam entender que aos 12 anos você conseguiu falar sobre autoconhecimento e se autoconhecer. Porque tem um monte de criança, porque 12 anos ainda é uma criança, precisando disso. Muita criança precisando disso, acredite. E você tem essa voz para chegar em muitos, muitos. Com e certeza. A gente vai fazer e isso. Não é que eu vou parar. A gente não. Vai longe, vai longe. E vai, a gente não pode nem botar o limite. Muita gente, é uma frase aqui que hoje eu até desconstruí: o céu é o limite. Rapaz, aqui não tem mais limite não, hein? Tem não. Aqui tem vai, mais negócio de céu, vai não. Embora. Foi um é isso prazer aí, enorme, gente. obrigada Então, pelo convite. Depois você vai adesão. fazer lá comigo no Café com Conteúdo de manhã. Ver se você consegue um horário. Vamos, vamos. Viu? Claro, consigo, com certeza. Esse ano 2021, ninguém segura. Vamos embora. Um beijo a todos, ótima noite. Beijo, fui. Gente. Beijo, tchau, Matheus. Beijo. Deixa eu ver.